don't know I'm aware of. Que país?
as coisas já estão lá no cuidador. Não vou fazer na porta.
film. Là, il est tout en moche.
petite allongée là-bas avec les gars. Tão bacana tipo com ele daquele dia à frente às tantas. Já não é desnecessário.
Porque luego es sustancia adentro.